para a vinheta, para tudo. Assiste esse trailer aí. Ele é muito top, mano. Assiste! Deixar o link aí na descrição e nos comentários. Clica aí embaixo aí. O bagulho é louco mesmo, mano. Solta a vinheta agora. Tamo junto, galera. Canal Clandestino Tchan, diretamente da Terra da Rainha, é nóis, Jesus nas veias. Tamo junto na novela pra macho, começando mais um vídeo com vocês. Agora o cara é bem tranquilo, né? O linkzinho aí é do nosso partnership, ou parceiro, ou sponsor do canal agora. Clica aí pra gente, pra vocês terem uma ideia do que é aí. Se tiver precisando daquelas partes ali, legal lá, pá, vai lá já, né? Pra fortalecer a amizade. Hoje nós vamos ali na... Nem lembro, estou andando aqui, mas nem lembro mais. Entrega em Chelmsford. E a outra entrega é em Canary Wharf. I love dogs. Chelmsford and I love dogs. Sexta-feira correndo solta. Temperatura 4 graus, são 7 horas e 26 minutos da manhã, obviamente. Já tô aqui chegando perto da nossa merda 25 e falta exatamente 31 milhas até o cliente. Sexta-feira, como eu falei, não sei se eu já falei, mas sexta-feira, acho que hoje nós vamos acabar, eu espero de acabar cedo, né? Porque pelo menos a gente já vai curtir o final de semana daquele modelo, né? Já começa na sexta-tarde já. Essa entrega aqui de Chelmsford, não tenho certeza porque já passou bastante tempo. Mas pelas indicações, o que está escrito aqui, eu acho que é aquela que quando eu fui, o primeiro vídeo eu errei a rua e tive que voltar tudo de ré. Porque tinha errado a rua, né? Numa ruinha cheia de mata ali e tudo mais, aquela complicação toda. O segundo vídeo, que foi tudo no mesmo dia, né? O segundo vídeo, eu já estava lá dentro da obra. E tiveram que me rebocar para arrastar lá de dentro, porque por causa da lama que tava, o caminhão não subia de ré. Aí eles amarraram lá a... Como é que chama? A escavadeira, né? Na bunda da carreta lá atrás e começou a puxar para cima, né? De ré, para sair de dentro da obra. Penso eu que seja o mesmo lugar, porque quando começa a ser assim... Igual aqui tá escrito aqui, CO, né, TF41, tempo não sei o que lá das quantas, fase 2/4, não sei o que lá das quantas. É porque a obra é grande demais e são por várias etapas, né, fases ali, como eles chamam. E uma vaga lembrança, eu acho que é ali. Se for ali, já passou bastante tempo, né? Acho que não um ano, mas acho que quase um ano já passou, né? Então vamos lá curiar lá pra ver como é que vai, se for ela mesmo, né? Se for ela mesmo, vamos ver como é que vai estar a obra, né? Porque é aí que eu acho legal, né? O legal dessas obras, como eu já falei 1 milhão de vezes, né? Eu vou falar 1 milhão e 1, né? E depois no próximo vídeo eu vou falar 1 milhão e 2, né? O que eu acho legal é ver a evolução do que tá acontecendo, né? Tipo, às vezes eu chego nos lugares, tipo nessa, se for nessa mesmo, tava só o buraco no chão. A gente volta lá, já tem alguma coisa.
coisa construída, né? Tem lugar que eu fui, tinha um buraco no chão só, fazendo a base, e depois eu voltei e já tava o prédio, né? Mas em questão de pouco tempo, então assim, a evolução deles aqui em obra, assim, né? Metendo dinheiro em cima e as construtoras, o trem vai, igual não sei o que, né? Aí quando você chega pra ver, você diz, caraca, não tinha nada aqui, ó o puta do prédio já tá aí agora, né? Eu acho legal, né? Então, vamos lá ver. Tamo junto. Caralho. É, se tiver o caralho, nós não é nós. Uma milha, não, menos de uma milha aí pra sair, pra pegar a saída, né? E a obra também, né? Uma milha 7,8. Vamos. Vamos ver aqui já. Pá, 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 pá. Já prega aqui. Esse daqui é da segunda obra. A gente coloca ele aqui em cima. A gente não vai precisar agora. CM Temple Farm Development Phase 2 Middle Rise Baker's Lane Chelmsford. Oh yeah. A gente tá num período massa, galera. Tá acontecendo um monte de coisa legal aí. Mas um monte de coisa legal mesmo, né? Na minha vida, na minha existência. Tô bem contente, né? Conheci várias pessoas importantes, várias pessoas legais. Ganhei bastante coisa esse período aí. Tipo, a câmera, né? Essa que eu tô gravando, né? Foi presente aí de pessoas que seguem o canal e que nem sabem a língua portuguesa, né? Esse aqui é o legal, né? Um computador de outra pessoa especial também, né? Que eu fiquei muito, mas muito grato. Ele tá aí atrás aí. Também não preciso revelar o nome, né? A pessoa sabe quem que é. Que ajudou bastante nas edições do vídeo, né? Que o meu, eu tinha um Sony Vaio. O computadorzinho, ele é bom. Só que ele interno, né? Vamos falar assim, o motor dele era bom, mas a carroceria por fora já tava caindo aos pedaços, né? Até a tela dele tava solta já, né? Então, e durante muitos anos eu fiz edição com ele, né? E é naquela obra ali mesmo, ó. É onde eu pensava. Só que dessa vez eu não vou errar, né? Por quê? Eu tinha entrado aqui, ó. E não é aqui. Temple Farm. Vamos ver se dá pra entrar por aqui. Senão a gente vai perguntar lá do outro lado de lá, né? Deixa eu perguntar aqui o segurança aqui. É aqui mesmo, galera. Mudaram, eu cheguei e entrei, né? Mas era, antigamente eu tava lá por cima, lá, ó. Aí eu, por curiosidade, já soquei no primeiro ali e já deu certo. É lotado de mulher que trabalha nessa obra aqui. Mulher mesmo. E os anos tá tudo entrando aí, ó.
devagarzinho aqui pra não... Onde que é agora? As gruas tá aqui, né? Falou que tem que chegar aqui onde tá as gruas. Ninguém vem falar nada aqui, a gente vai pra onde? Acho que o rapaz vai vir ali coordenar a gente. No meio tempo já vamos pegar aqui a... O que a gente vai precisar? Jaqueta, né? Capacete. Vamos pegar a bota ali, colocar a bota também, que apesar aqui já não tá tão sujo. Pera, vamos colocar a jaqueta primeiro. E a bota aqui, ó. E... Tem motorista que consegue dirigir com essas botas aqui, mas... Eu não dou conta de jeito nenhum, pelo amor de Deus. Acho que o rapaz ali que tá vindo ali vai falar onde eles querem, né? Deve ser debaixo de uma dessas duas gruas aí. Vamos ver. O que, que é isso daí? É um Mercedão? Mercedeira, né? Tá novinho, ó. Vamos lá perguntar de novo. Olha lá, o rapaz chamou a gente, ó. Parar ali no meio ali. Depois pra sair é aquela, né? Será que ali dá pra dar o L aí dentro aí? Eu acho. Volta tudo de ré. Não, mãe. Só quer ré. Vamos lá desamarrar? A gente começar a trabalhar. Melhor, já tô trabalhando já, né? Pra gente começar a descarregar. Pronto. Descarregado, né? Agora vamos dar uma rezinha aí. A gente sair.
Perguntei se dava pra fazer o giro ali dentro ali, mas ele falou que não, então. Vamos ver onde que ele vai querer que eu vire. Essa máquina é aquela que joga concreto em cima dos prédios, né? Vai lá em cima, né? Desdobra todinho. Aí pega o concreto aqui embaixo, né? As bitoneiras vêm ali, descarrega ali atrás ali, ela manda o concreto lá em cima, né? Mercedão 2014, ó. Eu falei que era novo, mas tem 4 anos já. Vou colocar minha touca aqui para esquentar as ureias. Aproveitar aqui que ele tá meio transtaparado ali. Vamos colocar mais um videozinho de manobra aí que a gente tava entregando as máquinas lá em Manchester. Segura! Tamo junto, galera, da canal Clandestino Channel. Diretamente da terra da tia Betinha. Da tia Betinha. Eu nem ia gravar não, mas já que vai rolar uma manobrinha, vamos gravar pra vocês. Aí depois eu junto esse pedaço aqui com outros. Pra fazer um videozinho mistureba, né? Pra não perder o vídeo da manobra, né? Vamos colocar o caminhão nesse buraco aí do lado desse Volvinho aí, ó. FM. Rádio FM clandestina. Olha lá a nossa carga lá. É aquela mesma lá, né? Aquelas máquinas. E vamos descarregar aí dentro. A manobra é power, não tem nada de complicado. Só tem que sair aqui na rua aqui, né? Aproveitar ali que o outro lá parou. Vamos lá. Vamos colocar ele lá na cachopa. Meu ajudante tá lá atrás, lá pra direita aqui. O sol tá batendo bem na cara, né? Olha que lá dentro não dá pra ver nada, né? Faltou claridade aqui fora e lá dentro tá escuro, né? Bom, vamos lá soltar a cinta e é nóis. Voltamos à programação normal. Agora ele quer que a gente entre ali, acho que num estacionamento. Olha, clandestino de ré, de resinha. Vamos colocar no buraquinho ali pra gente fazer o giro pra sair daqui de dentro. Manobrinha ao contrário, vamos entrando. Opa, passamos colado ali na calçada.
bichão bom de braço. Olha lá. Thank you. If you want to go. Ah, bichão bom de braço. Acho que tem que atirar, tem que dar autorização ali, hein? Eu vou aproveitar, vou tirar a jaqueta. Senão a gente esquenta demais. Bora. Thank you. Tem muita mulher nessa obra aqui. Achei interessante isso. Bastante mulher mesmo. Carrinho de mão, pada, pada babada, carrinho de mão. As caravanzinhas aí, ó. Esse aí já é, não é caravan mais, já é os bungalô, né? Os bungalô. O outro ele tá correndo parecendo uma gazela, aí. Que corridinha viada é essa aí? Muita mulher, mulherada dominou aqui essa obra aqui. Legal, legal pra caramba. Bastante mulher. Geralmente só tem cueca aí nesses lugares. Essa aqui é lotada de mulher. Dá aquele, aquela cor, né? Muda o ambiente de trabalho, fica legal. Vamos fazer a saída aqui agora. E vamos lá pro próximo, né? Levar vocês lá no próximo lá já também, a gente faz um vídeo só. Tamo aí. I love dogs de novo. Mais uma vez aí, só que agora é obra nova, não é aquelas mesmas que a gente vai sempre. Tem um pedaço da madeira, ela tá saindo pra fora ali, ó. Quanto que falta? Uma milha só. Chegar até na obra lá, eu arrumo ela. Ela tá um pedacinho pra fora assim já. Geralmente as obras que a gente vai aqui no Canary Wharf são essas aí, ó. Aqui é uma, lá dentro tem mais duas ou três lá, né? Essa aqui agora é direta aqui. Primeira vez ali, né? Então, já sabe. Primeira vez ali, já sabe, vídeo. Vamos ver aqui. West Ferry 45, 43, 445, motora. O amigo meu, aquele, o Jimmy, né? Jimmy Boy. Conheci ele através do Paulo. O meu foi o primeiro inglês que eu conheci quando eu botei o pé aqui, né? E tá aí até hoje aí. Praticamente faz parte da família, né? Faz parte da família, o Jimmy Boy. Ele mora bem aqui, ó.
Ele adora a minha menina, né? A minha menina até chama ele de vô, né? Granddad Jimmy. Encheu a minha guria de brinquedo, né? Jimmy, para de comprar bagueira pra menina, Jimmy. Não, eu gosto de acontentar ela, né? Bom, não é aqui não. Aqui é onde ele mora, né? Ele mora nessas casinhas aqui, ó. Olha o carro dele lá, o azul ali, ó. E a minha obra é pra cá, né? Então... encostado aqui. Ela tá chegando já, né? Vamos ver onde que é. Aí o assunto que eu tava conversando antes lá, que eu comecei e depois eu cortei ele. Tô recebendo aí umas propostas de trabalho até interessante. Uma delas é até aquele rapaz lá da TNT, né? Que tá que manda mensagem pra mim voltar a trabalhar lá pra ele e tudo mais. Ele comprou uns Scania novo, né? E como vocês sabem lá, o... Ele, quando ele compra, ele só compra a máquina massa, né? Aí ele tá aqui, manda mensagem pra mim voltar a trabalhar pra ele, né? Ele mandou as fotos do Scania novo que ele comprou, né? Zerado esses novos aí, cabina, interclima, tudo. Pica! Scania pica! Aí, ó, o que você tá perdendo aqui? Eu sei que você é fã da Scania aqui, ó. Tá aqui te esperando, meu fela da puta. Peixe morre pela boca, sem vergonha. Só encostar ali, porque touca ali eu não tô gostando, não. Aí tá saindo cada vez mais pra fora lá. Deixa eu lá ajeitar ele. A obra deve ser aquela ali, né? Já tô vendo a grua ali na frente. Mas aquele touca ali eu não tô gostando dele, não. Então, deixa eu lá ajeitar ele. Porque tá muito pai aquele ali, ó. Só essa merrequinha em cima. Só aquela merrequinha básica. Pronto. Enfiamos o pau pra dentro. Agora a gente pode ir. Tô vendo um peão no meio da rua ali, acho que vai ser o meu, ó. Você quer ver? West Ferry Road. Vai ser aí mesmo. Vamos ver se o pessoal vai acordar ali. Ó. Drive in! Portãozinho é aquela bosta, né? Wait.
Have a look. Drive in. Open that belly. Portãozinho de bosta, hein? Mas nada é impossível pro clã clã. O bicho lá passou. Vou jogar um pouquinho pra cá, porque senão... Olha lá, ó. Aí eu me pergunto, né? O que que custava fazer ali, tipo assim, algum centímetro mais largo, né? Não, é a conta certinha que os caras fazem, né? A grua tá lá. Vamos ver onde que eles vão querer. É pouca coisa, né? Só duas. Acho que com duas levantadas eles já descarrega. O negãozinho ali já fez uma... O negãozinho já fez uma cara que não gostou, não. Come here. Come here. Ah, já falou aí já. Come here. Vamos lá. Vamos comer here aqui. Ele falou pra comer here, então vamos comer here. Já que já falou come here... Vamos comer ria então. Sei que tipo de comida é essa, mas a gente come ria. Pronto. Só soltar duas cintas e vamos lá. Agora nós volta. Porque tem a saída aqui, acho que é de ré. Certeza. A gente faz a saída também. Foi 2 minutinhos. Quanto tempo? Foi rapidão aqui o descarrego. Agora vamos sair. Agora a gente tem que colocar as nossas habilidades em ato. Porque tem caminhoneiro e tem caminhoneiro pica. E tem um caminhoneiro pica das galáxias. É nóis. Já deu, já, tio. Vamos fazer aqui o parangolê. Pra gente... Acho que ali eu não vi, não, hein? Ali a gente não sai ali não, hein? Mas aqui, achei que ia sair pelo mesmo portão que eu tinha entrado. Então não vai dar não. Pera aí, vamos voltar lá onde a gente tava. Agora que eu entendi o negócio do homem aqui, rapaz. Que tem dois portões. Passa coladinho ali, coladinho, coladinho, coladinho.
Opa! Lá de lá colou, hein? Agora tem a famosa lavadinha de roda. Vamos sair para lá, né? Mais fácil. De dentro. Jogo feito. É. Operação concluída. Tá aí mais um videozinho pra, de entretenimento pra vocês. Canal Clandestino Channel, diretamente da terra da tia Beth. Vai ficar aí o link aí na descrição e no comentário pra vocês clicar lá e dar aquela força lá pro nosso patrocinador do canal agora. Vai estar tá aí o nome dele aí, vocês vão lá, dá aquela entrada lá, já faz aquele shopping legal, já compra aquelas peças que você tá precisando pro seu carro, pra dar aquela tunada filé. E é nóis! Galera, beijo na bunda, like pra fortalecer a amizade, se inscreva no canal você que não é inscrito, é nóis e fumo!